vais ali a Dom Quixote. Dom Quixote está ali. Ah, que tal, que é nessa sandria. Ah, que engraçado. Vamos passar uma fumeja aqui, espera aí. Thank you.
estava ninguém a conhecer. É para ali. É para ali. Maria é muito cansativo. É muito cansativo, não é, Maria? Boa tarde. Boa tarde. Não é, Henrique? Agora sim. 8h30. Nem menos nem mais um minuto. Às 8h30. Ah, Sr. José, boa noite. Viste aí casas bem para aí, não? Vocês estão à espera da caminhonete das 7? Eu é para a casa da chefe. Olha que parece-me que não é às 7, que é às 19 horas. Faz mal, é muito espera. Ai, meu Deus. Depois para a noite comigo. Henrique, eu estou na minha voz. Henrique, na parte da. Olá, artista. Como é que está? Está lá atrás, vá, Teus. Nem preciso comprar manete que já vou entregar. Não tinha nem para tinha para. Foi aqui neste hotel que nós ficamos aqui em Barcelona. Mala. É esta camisa, é melhor, é de Sporting, é as cores verdes. As cores verdes têm esses. Verde e branco, a esperança. Verde e branco. Só que o Domingos vai ter muita paciência. Não sabia nada. Não sabia nada.
Isto é uma parte também de faculdades, área universitária, mas pronto, não dá para ver muito bem. Estamos aqui a ver se identificávamos bem. Vejam à esquerda. Não, é mais para trás. Não dá. Já não dá para ver. Ficava ali um bocadinho atrás. Estamos aqui no segundo caso da nossa digressão entre Portugal e Espanha. Uma das guias que nós temos pela frente nestes já passados 5 dias é a senhora Fernanda. É a Fernanda que eu vou-lhe perguntar, vou-lhe pedir que me faça um rascunho desta viagem, destes 5 dias que estamos passando aqui, em que está à frente do grupo. Respondendo no caso número 2. Eu queria que me fizesse um rascunho, que me desse a sua impressão sobre as pessoas que aqui estão. Ora, é um grupo muito, muito alegre, são pessoas muito animadas e está tudo a correr bem, portanto, não há nada a dizer, estamos todos bem, são atentas também àquilo que se diz, algumas explicações, está tudo bem, está tudo a correr da melhor maneira. É a segunda vez que cheguei aqui o grupo Porto Judeu. E para que saiba, fomos nós que sugerimos que estivesse aqui à nossa frente. Exatamente, já é porque nós estamos, é porque nós estamos satisfeitos com o vosso trabalho na outra vez. Exatamente. E acha que está a correr tudo bem dentro do previsto que estava programado? Tudo bem. É uma viagem difícil no sentido das distâncias, porque são muitos quilómetros. Temos que ir calculando as paragens e isso, mas todos pontuais, está sempre tudo em ordem, é muito fácil de trabalhar assim, está tudo bem. Da minha parte, muito obrigado, felicidades com o seu trabalho, porque faz vida profissional da minha profissão. A sua profissão, e que seja com muitos e longos anos. Obrigada. E que futuramente voltamos a encontrar. Que a gente se encontre, ora bem. Muito obrigado, sim. Obrigada, eu. Obrigado. Este é pela primeira vez um dos nossos motoristas que está aqui connosco neste grupo. Eu sei que é difícil, mas basta olhar para a estrada e responda com a boca. Está a gostar? Estou. Sabe? A malta tem sido fixe, só tem criado problemas. Impecável, um senhor, um grupo impecável e só me avivou mais a vontade que eu tenho de conhecer nos Açores, que é o único sítio de Portugal que ainda não conheço. É, como já disse aqui há uns dias atrás, é sempre bem-vindo aos Açores. Obrigado. E principalmente na minha moradia, são procurados, já disse onde é, e vou deixar o meu cartãozinho. Muito obrigado. É, muito obrigado da nossa parte e que também na sua vida profissional seja muito feliz e muita saúde para si e para a sua família. Muito obrigado. E esperamos encontrar-nos mais vezes. Sim, espero que sim. Espero que no próximo ano. Exato. Muito obrigado. Foi me enganar. Vocês estão a gostar? E não se esqueça, apesar de ser uma descendência, uma habitante do Porto Judeu no passado, e volte sempre à vossa terra, porque estamos a dar a vossa espera. Ok? Estou a Vamos a ver.
Deus é que sabe, não é? Até já. Vocês estão bem dispostos? Estão bem dispostos? Um bocadinho de sono, não é? Um bocadinho de sono. É só. E elas estão a dormir. Também. Ela fecha os olhos. Olha, Henrique, tu fechas os olhos, não sei como é que isso vai. Manda beijinho. Vocês estão a gostar? Muito, muito. Adorei. Está a correr bem? Está a correr bem. A gente agora baixa o papito. Até ele está a testar a caixinha. Está bom. Francisco, estás a gostar também? Tá? Agora ainda estou a gostar. Nós já vamos a caminho de casa. De casa não, ainda vais um bocadinho, mas... Mas que eu não esqueço. Está a descalar. E para aqui está tudo bem? Está sim, senhor. Um bocadinho de sol. Está bom, a gente tem que arregalar bem os olhos. Arregalar bem os olhos. Para ver, pelo menos para ver os pneus. Os pneus são mais bonitos de cá, a gente, não é? Mais malvinhos. Sim, sim. A gente desculpa tudo. Oh, yeah. Não temos férias, não temos pressa, não é? Aqui é o Porto Martins em ação. Vocês estão a gostar? Vocês já não é a primeira vez que vêm. E vocês na próxima só vêm vão continuar, não? É sempre só que tardam para sair disso. Não precisa a gente estar junto, só de Porto Martins. Aqui é um casal mediático. É um casal que já está habituado a estas jornadas. Exatamente. O Manel. Tu podes fazer rir, para que é que fecha os olhos? Eu fecho os olhos para ver as vezes. Para ver as vezes. Está tudo bem? Graças a Deus. Tá bom. Até agora está sempre uma maravilha. Sim, aqui. Podia decorar, mas a tua cara do Indiana. Sem comentários, sem comentários. Aqui temos um imigrante. Temos aqui um imigrante. José, diz-me, há quantos anos estás fora daqui? Já vai fazer 30. 30. Na graça mas de Deus. Tens vindo ao Porto de Deus regularmente? Algumas vezes, algumas vezes. Algumas vezes com um alcatrazinha. Umas latinhas que eu me apanho de cor. Mas diz-me uma coisa, José. E vocês lá no Canadá sentem saudades aqui, de, principalmente da frente? Sim, mas eu sinto mais saudades a ti. És a tua cara. Tu és o nosso reportagem. Mas não é. Não admira. Não admira, tu és uma cara. Mas é sem comentários, sem comentários. Sem comentários. Para a minha Maria ou para mim? Agora não vale a pena a gente falar. Agora não vale a pena. A gente quando vem lá, a gente fala. É ok. E vocês não queriam ser filmados, não é? Mas Agora vai lá. Eu disse que vou só, não é? É a minha ver, a vida de artista é um bocadinho cansativa. E vocês estão cansados. Cansados se foi. E vá lá que era vir neste carro. Se eu viesse neste carro, já então... Já tinha mudado de carro. Mas tem um mosca aí, não é? Vocês estão a gostar? Está bom. É o principal. E também já falta poucos dias. Viagens cansativas, mas para fazer alguma coisa tem que ser. Tem que ser. Não dá nada. Está bom. Uma continuação e uma boa viagem e continuem a gostar porque a gente não é mais. Pelo menos ainda mais a Barcelona. Também não, eu penso que não. Mas é mesmo, é? E tu falas a marquiano? Falo. E como é que eu vou fazer para falar contigo? É porque falo em português também. Então estamos feitos. Quem não fala bem português e é esta menina que está ao teu lado. Eu não sei falar português, eu só sei falar em chinês. É só chinês. Eu gostei muito do meu passeio e adorei. Ainda estou a gostar. É uma pena, está já a acabar.
Exatamente. Mas se quiseres, não há problema. Mas eu vou pedir muitas vezes. Ou talvez eu desista de ir para o Canadá e fico cá. Tá, ficas naquilo que é teu, que sei que sentes no coração. E então, e este casal não diz nada? Não, este casal está só a ouvir. Só a ouvir. Vocês estão a gostar? Muito. Ótimo, assim acabou. Muito bom. Eu vou ter que passar à frente. Oh, Alberto, o diabo na tua.